Fala pessoas, e aí, tudo certo? Aqui quem tá falando é o professor Andrei, professor de biologia desse canal Biologia com Tubarão, e é um prazer estar te recebendo aqui no meu cardume, tá? E vamos fazer assim? Se é a tua primeira vez aqui, me ajuda. Ó, vai logo se inscrevendo aqui no canal, dá um like aí nesse vídeo e compartilha esse canal com os amigos, porque assim, quanto mais vocês distribuem esse canal, quanto mais vocês espalham esse canal por aí, mais forte ele fica. E ele ficando mais forte, esse projeto crescendo, eu vou conseguir gravar mais aulas para ajudar mais pessoas como você. Então, ó, aperta logo o dedão aí e se inscreve no canal, beleza? Porque assim, agora a gente está num dia de revisão. A gente está num vídeo de resolução de questão. Então, se liga nessa questão para ver o que, é que a gente consegue revisar com ela. Se liga. Quando falamos em clonagem, normalmente nos lembramos de técnicas realizadas em laboratório, que é possível produzir um indivíduo idêntico a outro. Entretanto, a formação de clones é possível também na natureza, por meio do processo de... Olhe, quando a gente trabalha com o processo de clonagem de maneira propriamente dita, tem que lembrar que clonagem é um processo de reprodução artificial, como a questão está dizendo, em que você vai criar clones a partir de um indivíduo inicial. Se você vai criar clones, você não tem variabilidade genética, porque geneticamente falando, ele é idêntico, beleza? E lembrem que clonagem é um dos temas da engenharia genética, é um dos temas da biotecnologia. E quando você trabalha com a clonagem, eu preciso que vocês fiquem ligados, porque assim, a clonagem mais comum é a clonagem reprodutiva, que é aquela clonagem que você usa o processo para criar um novo indivíduo, mas cuidado com a clonagem terapêutica, que é quando você produz um clone para retirar células-tronco embrionárias para ser usadas em alguns tratamentos que usam a grande capacidade de diferenciação das células-tronco embrionárias. Então fiquem ligados, porque assim, o clone para reprodução é a clonagem reprodutiva. O clone para tratamento, para tirar célula-tronco embrionária, célula-tronco embrionária é a clonagem terapêutica, beleza? Mas ele quer que você diga qual é o processo de reprodução natural que lembra o processo de clonagem, ou que tem as mesmas características da clonagem. Ora, se a clonagem é um processo que não tem variabilidade genética, o processo natural que garante uma reprodução sem que você tenha variabilidade genética, que você forme clones naturais, só pode ser a reprodução assexuada, ou reprodução agâmica, gabarito letra C. Lembrem que a grande característica da reprodução assexuada ou agâmica é que você produz novos indivíduos sem ter um pingo de variabilidade genética. Você não tem variabilidade genética, beleza? E lembrem que esse processo assexuado, ele também é chamado de agâmico, porque você não vai ter produção de gametas. Ou melhor, a gente não tem produção e nem tem participação de gameta. Zero. Você não tem participação de gameta. Beleza? Porque, claro, tem indivíduos que produzem gameta e fazem reprodução assexuada. Tá? Então é melhor você dizer que a reprodução agâmica é aquela reprodução que você não usa os gametas. Beleza? Na letra A, não poderia dizer que é reprodução assistida. A reprodução assistida você vai ter variabilidade, porque você vai juntar gametas. Conjugação, que é um processo que a gente observa em alguns seres unicelulares, como bactérias e protozoários, é um processo sexuado. É um processo que vai ter troca de material genético. Então tem variabilidade genética. Não poderia ser letra B. Letra D está falando fecundação interna. Falou fecundação, acabou. Fecundação é o principal processo sexuado. É o principal processo que junta materiais genéticos diferentes garantindo variabilidade. Então corta a letra D. E letra E, reprodução sexuada. Reprodução sexuada, também chamada de gâmica, diferente da reprodução assexuada, tem muita variabilidade genética, tá? Então, o gabarito dessa questão só poderia ser gabarito letra C. Uma última questão que mistura a danada da biotecnologia com os conceitos de reprodução. Questão massa, tá? Ajudou? Te ajudou? Tu achou também massa? Então, assim, se é a tua primeira vez aqui, se inscreve no canal, dá um like, deixa um comentário aqui pro YouTube, pega esse canal e solta no grupo dos amigos, porque eu sei que você tem vários grupos. Manda a galera entrar aqui em geral, porque quanto mais gente entra aqui, mais forte esse cardume fica, beleza? E eu quero ver todo mundo aqui nas próximas aulas. Tranquilo? Beleza? Beijo. Valeu.